this way forever. Tyra Miss Jackson. Bora, menino. Bora, menino. É pra consulta hoje de novo, Leno? Não. Leno, o cara perguntou aí se tu vai gravar. Eu falei que sim. Aí ele perguntou se perder vai postar. Vamos junto na tática, hein? É loiro. Você é loiro? Granada de fumaça. Tô meio. Agora tu fala aí, caralho. 97, 3B. Entrou. Olha a bomba. Entrou dois. Olha o meio aí, cara. Olha o meio. Entrou dois e um tá na água. Olha a bomba. Passou um. Entrou um pro bomb. Entrou dois pro bomb. Olha a bomba. Tirei 97 do DG. Alguém plantou a bomba. Granada de fumaça. Tem um esquerdo e um direito. Direito aqui na caixa. Direito aqui na caixa. Tem um esquerda aí, ó, o DG. É esquerda, cara. Não é direita, não. É direita de costa. Aí, ó. Já era, deu ruim. Missão falhada. Blacklist venceu. 79 do WKS. Cala a boca, animal. Beleza, vamos um lá, sem lado. Afobação. Pô. Não, não tinha não. Eu entrei mirando, não tinha ninguém. Já, cala a boca. Tu é A, cara. Varanda. Eu, mano. Nada. Varanda. Ixi, tô lagadão. Peguei e um e tirei 97. Tá quantos, varanda? Você quando caiu, ele passou. Deu uma calada na varanda já. Tem aí marcando varanda? Vocês estão marcando? Varanda, mano, tem ainda varanda, boa. Vou ficar no B ainda. Tem meio. Aí no meio. Granada de fumaça. 56, meu Deus do céu. Esses que venceram. Marcado. Granada de fumaça. Caralho, Leno, tá ligadão. É o ping, o ping tá uma bosta. Tu e o Fábio? Granada de fumaça! Ah, do Fábio é normal, é estável, 110, 115. Aqui, dois. Lagadão, ah, cara, 150. Puta. Entrou dois. Passou, pronto, na, vai B. Passar na porta, B. Porta do bomba meio, do meio. Olha a bomba! Alguém plantou a bomba. Tá muito ruim, cara. Tá bem, o resto. Nem a marcação, cara, que um marco tem que cobrir, né? Tá tendo flash aí, caralho. Caralho, vem, cara. Tá direito. Tô direito. Porra, é essa, mano? Acho que eu não sou com a calma. Ah, tempo tá C4. Direito. Não faz isso da não, foi cara. O que tu fez, cara? Ah, pra defusar, mano. Dá pra ter defusar. Ah, você queria entrar, cara. Você tá queria bom, entrar. Pensei que não ia parar, não. Beleza, vamos lá, sem afobação. Eu pensei que ele já tava entrando, tá ligado? Aí, ó, vou parar. Cara, olha os dois meninos aqui no tá meio. Foda. Granada de fumaça. Agora melhorou. Tá tendo flash aí, caralho. Tá gravando? Água. Tô. Ruxou meio. Eu gravo tudinho, cara. Entrou. Granada de fumaça. Tem quadro aqui. Entrou um B. Tá aí, ó. Varanda invertida, Fábio. Bota a AK aí, ó. Invertida, direito, cara. Fábio. Direita. Direita. Meu Deus do céu, Fábio. Calma, cara. Meu Deus, tô com pouca tá café, aí, mano. É, pô, sair daí não, cara. Mas tu, a gente tava falando Deus, onde tava. Tu tava rodando, cara. Não, fala varanda invertida, tu mira varanda. Fala direita, tu mira varanda. Fica de varanda invertida, cara. Fala do lado direito de varanda Sim, invertida. A gente falou varanda invertida, falou direita. Vamos aí, cara. Aí, ó. Fica na tua esquerda. Tá segurando pro outro chegar. Esse que eu tô vendo. Boa.
missão falhada. Meu Deus, Blacklist venceram. Valeu. Marca cara, cai alguém, já ia dizer, cai alguém pro B aqui que eu tô uma bosta nesse... Deixa no B, deixa no B. Vamos junto na tática, hein? É. Sim. Ah. E não vai ficar ninguém no meio, não? Dois tu B. É meio, Leno, tá meio. E quem é o A, cara? Eu. É porque ele não tinha falado nada. Tem B. Ih, bala. Granada de fumaça. Boa, tá. C4 caiu ali, não, o cara me matou lá em cima. Olha o outro aí, pulou pro meio, o cara tá... Ih, tá marcando o meio, cara. Ali, eu tô meio, cara. O cara me matou, pulou no meio. Eu fiquei rodando até chegar ao meio. Fui A, fui B, fui meio. Tem gente onde? Tem gente onde? Meio, morri meio. Tinha dois varanda invertida. Varanda. Dois. A. Varanda dois. 27 da casão. Muito ruim, cara. Tá doido. Plantando já do lado do A. Alguém plantou a bomba. Boa. Janela do A. Da janela. Pode tirar. Calma, cara. É só pra distrair o carrasco. Não, eu pensei, janela encontrei não a bomba tá na área A. Olha a bomba! Eu não sabia que tu tava aí, não. Caraca, cadê? Chega pro nome. Cara, o flash aí, caralho. Boa. Isso aí. Pronto, eu sou meio. Agora sim, agora dá pra marcar. Eles são ruins, cara. Eles são muito bons. Vamos junto na tática, então, hein? O problema é que a gente é que granada de fumaça. Não, é que vocês estão com o lag. Granada de fumaça. Ninguém bem. Nenhuma alma. Fundo A, um. Passou um. Passou dois. Nem varanda ainda. Passou dois, fundo A. Entrou na varanda? Não. Ninguém passou carneiro. Ninguém passou ninguém na varanda ainda. Fundo A, passou 3. Passou um pro varanda, passou um pra varanda. Matei um. Aí, entrou aí, Fábio. Ah, ruxou a varanda. Não tirei nada. Boa, Leno. Pegou? Não, né? Você vai dar cara na varanda. Missão completa. Boa. Global Risk venceram. Olha a bomba. Ok, mexam-se. Mira esse maluco da varanda. Peraí, cadê a coisa? Granada de fumaça. B. Eu não vou fumar mais não. É B. Tudo B. Entrou 2, 3, 4. Entrou os 4. Deu ruim então. Segura. Pode ir, segura. Pode ir, segura. Vai pegar 2 aí. Alguém plantou a bomba. Ixi. É o cara que tá ligado. Sei que era eu. Ah, deu um cantinho aí, um embaixo aí. Ah, meu Deus, cara. Ah, Yuri, era pra ter entrado. 80, do acasão aí. Tem esquerda e direita. Tem esquerda e direita. Aí. Missão falhada. O cara passou com a cabeça na tua mira. Aí, Fábio, agora gasta ele, Fábio. Muito ruim, cara. Beleza, vamos lá sem a bora jogar, cara. Gastar o meu ovo. Nós estamos perdendo. Ele tá perdendo, eu vou gastar o cara pra quê? De fumaça. Vocês ficam um gastando o outro toda hora. Eu não, ele que fica falando as besteiras dele aí. Aí entrou um, foi pro varanda e perdeu. Caralho! Quem tem um do casal aí, ó? Varanda invertida. Missão completa. Eita! Levei os 4. Um com uma bala. Vai. Granada de fumaça. Para. Eu acho que é agora. Granada de fumaça. Tudo bem. Tacando flecha aí, caralho. Tacando flecha aí, caralho. Olha a bomba. C4 aqui. C4. Tem mais a base dele lá, mirado lá. Granada de fumaça! Vai pelas costas da base, boa. Global Risk boa. Venceram. Cara, foi uma merda, hein? Bomba. Lucas carregando aí. Tá quanto mesmo? 6 ou 5? 4. 4. Agora é só uma pescar e ruxar, cara. Vai 2 de alvo e 2 de alvo. Você, meu amigo Leno, o que você acha desse grande jogo? É, com certeza, né? Tô jogando porra com nenhuma. Do quê? Eu e o Fábio estamos sempre carregados.
O Yuri tá neutro e o Lucas tá carregando a gente nas costas. Vai, vai, e o Lucas tá todo favor com a sua barra de VIP. Granada de fumaça. O meu ping, cara, 800. Tá aquele berrucho no meu. Perdeu uma bomba. Tem um varanda. Ruxou um varanda aí, ruxou aí. Onde ele aí é camp na portinha que ele tá aí. Passou não. Eu vi o espaço já. Já tá na portinha, tô te falando. Tá não. Eu vi ele cavalando. Tá não. Tá aqui já sim. Tá aqui. Eita, pô! Granada de fumaça! Ruxou não, cara. Ele tá lá, na curvinha lá. Ei. Você cara, deixa a C4 comigo, que eu tô lagado. Tchau, galera. Vou entrar pro B, vou cair pro B. Tem um no meio aí, ó. Eu tô no A. Eu tô no A aqui sozinho, cara. Pô, vou cair pro A, foi mal. Eu matei varanda. Tem um aqui, tá aí, ó. Escada. Ah, velho. Eu tirei 80. Aqui não vem comigo, vai passando aí. Se encontra na área A. Olha o Leno. Nossa senhora, dá um pé aqui e dá. Granada de fumaça! Caralho. QPP, cara. 41, cara. Onde? A casal. Tá vindo pelo meio. Me matou lá no B. Acho que vai pular a varanda. Quero que ele venha a janela. Tem que melhorar. Para. Missão completa. Tá só aqui, ó. Não disse que eu tinha tirado 81 desse WKS, sei lá. Vai, vai fazer a mesma coisa. Vai. Subir lá pro A, pescar um. Calma aí, Fábio, não dá cara. Deixa eu morrer primeiro. Eita, foi um. Tem um no B, viu? Granada de fumaça! Atacando flash aí, caralho. Ah, é? Olha a bomba! Tem um aqui, baixa a varanda, baixa a varanda. Tá, debaixo da janela, tem um embaixo nas caras, Fábio. Bota pé aí, boa, Fábio. Tá pra quê, hein? E ele! A bomba foi plantada na área A. Vamos lá! Claro, eu dei os dois kills pra ele, praticamente. Aí sim, mano. Eu gosto de brilhar. Pode de brilhar quando é transporte, me desculpa aí. Ah, é, verdade. Granada de fumaça! Tá querendo flash aí, caralho? Tá querendo flash? Salve o DTzão aí que morre pra mim toda hora. Granada de fumaça! E pediu pra apostar, né? Eita porra! Cara, eita, esse acasão é um cagão, né? Vai ser na faca, vai ser na faca! 60! Ah, tomar no cu, mano! Não! Puta que pariu, mano! Vai ser na faca esse aqui, garante aí! Vamos pegar ele na faca! Missão completa, Blacklist venceram! Meu Deus do céu, caralho, o cara papou! Manda sou eu nessa porra! Meu Deus do céu, mano! É pra ficar puto mesmo depois de uma dessa! Perdeu um kill direto, viado! Tudo bem, nunca faz isso. Olha, ele tá postando. Ah. Caiu 140 na tua conta ainda não? Ainda não, só deve ter postado. Granada de fumaça! Granada de fumaça! Aí, tá aqui! Sim, cachorreiro. 60 da casão. Quem é? É o Novak? Não, é tua mãe. É. Vai ser na faca, cara. Vai ser na faca. Granada de fumaça! Vai ser na faca. Toma! Ups, tari. Vou pegar outro. Não, mata não, Fábio. Deixa ele pegar embaixo da varanda. Tá embaixo da varanda, vai. Oh, caralho, velho. Metela, Leno. Vou dar um kill. O cara tava se garantindo que ia ganhar. Metela, Leno. Ele, macho, ele tinha certeza que ia ganhar. 25. Tá aí no bomb, tá no bomb. Não, parece que não. Ganha logo. É pra ganhar mesmo? Ganha. Ele tinha certeza que ia ganhar, vai postar, mesmo se perder, né? Vai postar, vamos postar. Nova e aí, Novak, colocou mesmo ZP ou é zoeira? É zoeira, Jorge. Eu não vi. O olho do menino quase brilhou. Não,
Vai, puxa não, logo, vai pro cara. B, cara. Vai pro B. Não vai, não vai pegar ele na escada aí, não. Então, pega a AK ali e mata ele. Não vai ter que estar muito difícil, bota não, né? Tá. Difícil acertar aqui essa daí, viu, fi? Puxou aí, fica mais fácil. Eu tô falando muito rápido. Ih, tem outro! Ah, meu Deus! Eu tava esperando a bandeirinha. Sei não. Cara, tá upando muito rápido e tá jogando muito no beta também. Meu Deus, cara! Meu Deus! Vamos tirar o bem uma hora, vai acabar, vai. Empolgou ele demais, empolgou ele. Vai acabar, vai. Vai. Granada de fumaça. Flash aí, caralho. Caraca, eita, granada! Granada de fumaça! Que com 60 de HP, mano, tomar no cu. Granada de fumaça! Eita. Caralho, leva geral. Aí, aí. Caiu, tempo a casal. Missão falhada. Aí. Global Risk venceram. Não, vou jogar direitinho, vou jogar. Domina lá o A, vai. Vamos subestimar os caras. Não. Vamos lá. Cara, a gente só perde quando tu tá no beta, não. Correu dois no B. Toma! Ok, granada de fumaça! Eu trouxe, eu ficava calhando o beta. Yuri, quem vai calhando o beta foi o Yuri. Pergunta pro Lucas, velho. Tio, cara, vamos jogar, pelo amor de Deus. Atacando o flash aí, caralho. Caralho, esse acasão não sai de mim. Ah, cara, tomar no cu, mano, cadê vocês? Dois na escadinha aí, cara. Toma, dois na escadinha. Tá onde, um pulou a janela. Dois no bombear. Três no ar? Certeza? Vou mitar, vou logo flashar eu mesmo flash aqui. Aí, caralho. Pronto, agora é bom e assim, cego. Deu uma benção. Cadê ele? Eu penso que eu mil pro flash dele. Ah, rapaz. Aí. Toma. Tá mal esse cara. 45. Vou pegar o A, bora. Vem. Eu quero ir também. Lovac, na moral. Tô lendo, se ele vai calhar esse beta, sai do clã. Mete o pé. Quer ir embora? Tchau. Vai calhar. Não, se não vai calhar, eu te digo. Vai com Deus. Porque ele... Sabe o que ele tá fazendo, cara? Ele tava jogando as armas na base do multifaca, cara. E é o caralho, eu falei. Eu falei pro Yuri, o Yuri quer matar o cara na faca toda hora. Eu falei, se matar. Ainda quer culpar o Yuri. Eu tava 5/1. Cara, nós vamos perder o beta, cara. Vocês estão fazendo zoado. Ah, cara, na moral. Pera aí, até esse aí que tá atrapalhando, na moral. Hoje é noite de branco. Na escadinha aí. Tá de varanda. Será que vara cara, ele tá do outro, o maluco que joga menos. É o quê? Boa. Boa. Bora. Isso daí tá aí. Dá cover aí, dá cover. Onde? Viu? Vai, planta aí na janela. Eu acho planta que tá perto. Dá cover. Passou um pra janela, vai rápido. Se encontra eita, na porra. Área janela, A. Dois janelas. Mira embaixo, Lucas. Olha a varanda ali, não. Ah, dois janelas. Ah. Dois janelas. Um janela e um varanda. Tô aqui, por isso. 8-8, vai. A bomba foi desativada com sucesso. Vou jogar direito. Vamos pescar, depois ruxar. Não perder. Beleza, vamos lá. Vai tomar um varado agora pra ficar de perto? Toma. Eu avisei. Tem alguém gostou da nova sniper? Quieta aí, ó. Granada de fumaça! Ah, cara! Tá tacando o flash aí, cara. Olha a bomba! Porra, Fábio, tá dando kill, cara. Na varanda, mano. Na moral, você acha que eu tô aqui o bagulho, mano. Tá na varanda, Yuri. Pode mirar na varanda, que vai sair lá. Tô mirando, gente, vai. Me dá frega. Vai, que eu vou pegar a costa. Vou pegar a costa da varanda. Vai, tá aí, tá lá. Planta perto. Me trava, tô travado. Boa. Ah, sem choro. Planta no pé do cover. Janela! Missão completa. Ele virou pra atirar em mim, aí, se fuder. A bomba se encontra na área A.
Beleza, vamos lá. Passou um pro B. Sempre passa do B ali. Passa dois. Passou um pra janela, janela do A, janela do A1. Atacando flecha aí, caralho. Tem um no B. Que vai morrer em 3. Granada de fumaça! Não deu a cara. Tem escada. Mirou em cima na caixa. Tem escada? Tem. Bomba. Tem que ver nada no pé, eu acho. Tem certeza, cara? Janela do Allen. Granada na cara dele que tu jogou. HF. Primeira bala. Tá aí, varanda, viu? Ele me acertou no HS, cara. Mataram com alvo, cara. Varanda. Tá na varanda, cara. Voltou e jogou granada. Tá varanda. Vai, Fábio. Tá varanda também? Não, não, outro não, não, 17 de HP, deixa eu ir na frente, pelo amor de Deus. C4, cara. Vai pro Fábio. Vai no shift, eles não viram Fábio. C4 não, eles não viram C4 não. Vai no shift, Fabinho, lindo. Olha pro fundo, Fábio. Eu vou lá, vou dar a volta lá pela já nossa vai ruxando, já vai ruxando já o bomba. Dá uma agachada. Não, Fábio, quieta aí, quieta. Xiu, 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 xiu. Vamos ganhar logo nesse round. Ah, já acabou, né? Esse. Último round. Esse cara é o que mais me dá frag, se você perder pra ele. Tá aqui. Puxa, tá, ele tá, não, tá ele fundo. Tá fundo, tá fundo. Tá daí, deixa eu tacar, então. Ele tá no carneiro. Não taca, não taca, não taca. Lá não embaixo taca, o cara, Fábio. Bomba. Pera, Fábio, pera, Fábio. Tô direita, tô de alto, tô direita. Entregar pra ele, vai, Fábio. Fábio, filhão. Vai, Fábio. Fábio. Vai deixar eu morrer, Fábio? Ah, aí! 68! Calma, cara! Calma! Tá bom, tá bom. Suave, viu? Não, os caras jogam. Manda um salve aí pro tipo, Akazão. Tipo assim, só... Não, salve pro DG, que morreu por dentro da hora. Aí vem aqui, eu sei que Akazão joga pra caralho, velho.